Yeah.
nome? Carla. Carla. Você está animada? Tá? Como você se sente? Ah, é muita emoção. É o quarto ano pela escola. E toda vez de entrar na Sapucaí é como se fosse a primeira vez. Ah, legal. Boa sorte. Minutos para o início do desfile da Império da Tijuca. Vamos cantar, cantar meu povo.